Então, 3 meses atrás, a gente nem pensava em nada como queria ser. 3 meses atrás, a gente não sabia como iria continuar. Mas, a gente foi num casamento de amigos e a gente descobriu que talvez sozinho não iria ser tão legal. Mas juntos, iria ser um novo, uma continuação nova. Um caminho novo a seguir. Muitas vezes a gente pensou, a gente briga, a gente continua. Mas a gente descobriu que, entre brigas, a gente encontrou tantas as coisas melhores. Então eu agradeço por tudo que você tem feito. E hoje, aqui pra frente, é um novo livro, um novo começo. Mas a história continua a mesma. O sentimento maior. Obrigado. Amor, eu queria dizer que hoje está sendo um dia maravilhoso para mim. Eu não vejo a hora de estar aí com você novamente, nós três juntos, na nossa casa. E que daqui para frente a gente seja muito feliz. E eu queria te dizer que eu te amo muito. Você recebe esta mulher, cuja mão você está segurando agora, como sua legítima esposa? Sim. Você promete solenemente, diante de Deus e dessas testemunhas, cuidar dela, amá-la, defendê-la e ser fiel, sob qualquer circunstância,
até que a morte me separe. Sim. Isabela, você aceita receber este homem cuja mão você está segurando agora como o seu legítimo esposo? Sim, aceito. Você promete solenemente diante de Deus e dessas testemunhas unir-se a Ele a fim de amá-lo e ser-lhe fiel durante toda a sua vida, sob qualquer circunstância, até que a morte o separe? Sim. Well, I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up. And when you're needing your space, como o Cristo, com o olhar que Cristo me concede, I'll be here patient. Diante dessas testemunhas, eu afirmo, even the stars, they burn. Some even fall to the earth. We got a lot to learn. God knows we're worth it. No, I won't give up. I don't want to be someone who walks away so easily. I'm here to stay and make the difference that I can make. Our differences, they do a lot to teach us how to use the tools and gifts we got here. We got a lot at stake. And in the end, you're still my friend. At least we did intend for us to work. We didn't break, we didn't burn. We had to learn how to bend without the world caving in. I had to learn what I got and what I'm not and who I am. I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up. Just to feel that. Now all these feelings never let me down. A thousand places everywhere I go, I feel the hearts beating. And even far, this is my home. Oh, it never let me go. Thank you.
Love has surely shifted my way.